por aqui, a história parou no tempo. Tempo que já não volta atrás. Resistem apenas as memórias do passado. Em torno da Igreja de Santa Marinha, na antiga vila de Moreira de Rei, no concelho de Trancoso, jazem mais de 650 sepulturas antropomórficas, praticamente quase todas escavadas na rocha granítica. Esta que é a maior necrópole de sepulturas antropomórficas da Península Ibérica. O que estamos a ver, então, são sepulturas escavadas na rocha. A maioria delas tem um formato antropomórfico, ou seja, tem uma configuração, nota-se a configuração da cabeça e dos ombros, que lhe dá um aspecto humano, e a maioria delas são obviamente de adultos, mas também tem uma elevada percentagem de sepulturas de criança e mesmo infantis, alguns deles que seriam mesmo quase praticamente bebés. As sepulturas, atualmente, o número ainda não é muito certo, mas serão cerca de 650, assim, um número redondo, cerca de 650 sepulturas. O local tem sido intervencionado ao longo dos últimos anos, um trabalho efetuado por uma equipa de arqueólogos e uma antropóloga. Um processo demoroso para não estragar os achados, até porque foram descobertas ossadas humanas de quem esteve sepultado neste cemitério medieval. A intervenção já terminou e, em termos de dados contabilísticos, foram identificados 360 e poucas pessoas que ainda estavam depositadas na sua posição conforme foram colocados. Pois ainda apareceram inúmeros restos de ossos de pessoas que, entretanto, foram colocadas para o lado para poder receber novos mortos e serem depositados aqui. No total, número de indivíduos, ainda não temos a contabilidade certa, mas rondará acima dos 500 e muitos indivíduos que se registaram aqui. Só têm achado os restos mortais ou também outros objetos? São muito poucos, mas aparecem. Principalmente nos enterramentos tem uma cronologia mais recente, já começam a aparecer algumas coisas, um brinco, um anel, medalhas, terços, mas obviamente que em termos percentuais é muito, muito pouco. Sabe-se alguma data específica de quando começaram a ser sepultados e os últimos a serem sepultados neste espaço? Os primeiros terão sido sepultados, serão os primeiros habitantes de Moreira. Esta seria de certeza, se não fosse a única, pelo menos, era uma das necrópolis, das primeiras necrópolis de Moreira de Rei, que terá aparecido a aldeia por volta de finais do século VIII ou durante o século IX. O último é mais fácil, foi enterrado em 1831 aqui no Adro. Não sabemos se foi um dos que encontramos ou se eventualmente os restos mortais desapareceram, mas o último, pela documentação, sabemos que é 1831. O facto de termos esta igreja também tem a ver com o facto de haver aqui estas sepulturas aqui à volta da igreja ou não? Pelo sistema paroquial das paróquias, é que elas próprias tenham implantado em cima de necrópolis já existentes para ser mais fácil, no fundo, entrarem no ambiente das populações que viviam nos locais, porque as paróquias e as igrejas paroquiais, no fundo, são um sistema externo que veio importado de França e por isso, obviamente, que poderia não ser muito bem recebido pelas populações que aqui viviam. E então terá sido essa uma das maneiras mais fáceis de penetrarem, digamos, na vivência das populações, era um local importantíssimo para elas, que era o local dos seus antepassados. E depois, as sepulturas continuaram ainda a ser fabricadas já com a igreja aqui implantada. Os trabalhos arqueológicos promovidos pela Câmara Municipal de Trancoso, iniciados em agosto de 2018, foram agora concluídos. A segunda fase está pronta para arrancar com a requalificação do Largo e da Igreja de Santa Marinha. E é aqui que vai nascer o Centro de Interpretação da Necrópole de Moreira de Rei. É, de facto, um projeto extremamente importante para Trancoso, para o concelho, para Moreira de Rei, mas também para a região e para o país. E, portanto, foi uma obra que teve já início há 5 anos atrás, em 2016, quando, efetivamente, num pequeno arranjo que estávamos a tentar realizar a esta igreja, a Igreja Santa Marinha, nos apercebemos, de facto, da dimensão de sepulturas antropomórficas que existiam aqui. A partir de aí, formulámos um pouco o projeto, fizemos também essa candidatura no âmbito do Pacto da CIME, um projeto que ronda os 330 mil euros, com um financiamento de cerca de 262 mil euros, e a outra componente não elegível assumida pela Câmara Municipal. Claro que
tem levado aqui algum tempo, porque são trabalhos de facto que demoram. Os nossos arqueólogos fizeram aqui um trabalho excepcional, também envolvemos aqui muitos alunos da Universidade de Coimbra, da Universidade Nova de Lisboa, todos eles colaboraram. Agora o projeto está já numa fase bastante adiantada, e portanto que em breve podemos avançar para a segunda fase, digamos assim, do projeto, que será algumas destas sepulturas terão que ser obviamente tapadas porque não reúnem mesmo condições para ficarem expostas, mas a grande maioria delas ficará também exposta e dentro da própria igreja. E sim, teremos um centro interpretativo da necrópole, portanto este património é muito importante para o concelho e para a região e para o país, e tudo leva a crer que no final do verão possamos ter este projeto concluído. Portanto, Moreira de Rei será mais um complemento a esse património histórico e arquitetónico que Trancoso possui, desde logo o nosso centro histórico da sede do concelho, da cidade de Trancoso, mas permitirá que esse fluxo turístico venha também aqui a Moreira de Rei e portanto possa saber muito mais da nossa cultura, da nossa história. Esse é o objetivo e portanto estamos muito contentes. Hoje tivemos aqui a visita também da senhora Diretora Regional de Cultura do Centro, por forma a ultimarmos ainda algumas arestas relativamente a este projeto, mas que está já numa fase bastante adiantada. Com o que resta do seu castelo medieval e o seu pelourinho, em cada ruela respira-se história. Moreira de Rei é um verdadeiro museu ao ar livre.